A geladeira que eu fui visitar, será que tinha Big Frango? Será que tinha Gelone também na geladeira? Vamos ver? Roda aí. Visitando a geladeira. Oferecimento Panasonic. Já parou para pensar que desligar nem sempre quer dizer economizar? Repense. Gelone Sorvetes. Muito mais sabor. E Big Frango. Uma grande escolha. Cauane, dá um beijo. Seja bem-vinda. Obrigada. Vamos entrar na casa do Cauane aqui. Quem que mora aqui, Cauane? Eu e o meu esposo Alain. Esse cheiro de bolo. Eu tô sentindo cheiro de bolo. Menina, tá no forno. Tá no forno. Bolo do quê? Cenoura. Especialmente pra você. Especialmente pra você, o bolinho. Quanto tempo de casado? Faz 3 anos que a gente tá casado. E o que vocês fazem da vida? Então, a gente tem uma marcenaria que a gente abriu aqui, vai fazer mais ou menos 1 ano. E aí o meu marido fica lá, né? E quando eu posso, eu vou e ajudo, né? Então, aí logo a gente tá partindo. Partindo pra onde? A gente tá indo pros Estados Unidos, daqui 2 semanas, mais ou menos. Sério? Fazer o que lá? Lá a gente trabalha, assim, né? Uns 2 meses, mais ou menos. Aí a gente fica temporário lá 2 meses, depois vem pra cá. Vou começar com o congelador. Pode ser. Porque se já tiver Big Frango e Gelone, você fica com os produtos que eu trouxe. Já arrumei ali no canto pra você, que são 3 potes de sorvete Gelone e uma caixa cheia de produtos Big Frango, tá? Tá ótimo. Se não tiver, eu levo de volta pra mim. Tá bom. E particularmente eu trouxe 2 dos meus preferidos de Gelone ali. Um chum de maracujá e outro pavê de chocolate, que é uma delícia. Pode abrir? Pode ficar à vontade. Suspense pro congelador da Cauane. Ah, mas tá na cara. Ali já deixei. 737 coming out of the sky. Oh, won't you take me down to Memphis on a midnight ride? I wanna move. Playing in a traveling band. Yeah, but I'm flying across the land. Trying to get a hand. Playing in a traveling band. E agora sim ficou bom. Verdade. Se não comer, divide com a sogra então, já que você vai viajar. Ah, mas vai, viu? Vai. Vixe, meu gordinho bate forte. Você é uma pessoa saudável? Sou. Bom, eu tomo café da manhã, acordo cedo, tomo café, eu almoço, tomo café da tarde, eu janto, sempre como fruta. Aham. Quantas refeições por dia? Ah, umas 5. Umas 5 ou 6. Agora eu tô abusando um pouquinho, né? Então, Fica ansiosa, né? Mas também, aí... Ansiedade engorda, hein? Ansiedade faz a gente comer mais, não pode. Suspense pra geladeira da Cauane. Vem cá. Tá muito cheio, falei que... Falou que não não tá. tá. Acreditei. Ô, Cauane, já vou direto aqui, ó. Já vou direto aqui nessa seção gula. Então, Que é isso aqui? aniversário que eu fui de criança. Olha aqui. Aí eu roubei uns Uns docinhos. doces e trouxe pra comer trouxe pra depois. cá. E ali tem uma barra de chocolate pela metade. Tem uma barra. Né? É hoje mesmo. É hoje mesmo. Você quer ajuda? Vai eu e o André. Opa, quando vocês quiserem, pode ficar à vontade. Vai, me conta. Aqui tem Leite, tem requeijão, tem um patezinho, aí uns temperinhos que eu guardei aqui. Lá embaixo. Tem um suco que eu fiz. O que é isso aqui? Isso aí é mostarda. mostarda. É. Agora ali em cima. Ali tem um danoninho que não pode deixar de faltar. O meu gordinho. Do seu gordinho. Vocês têm filho? Não, o gordinho é meu marido mesmo. Ah, tá. Eu falei, ué, não criança. tem filho. Ele que come, Danoninho? Come. Tem manteiga, margarina. Aí ali tem uma canjica que minha mãe fez pra mim. Aonde? Ali atrás? Aqui, canjiquinha. E aqui? Ali tem acho que é mortadela ou apresentado. E mais embaixo. Aí tem fruta, tem maçã, banana. Aí tem verdura. E dentro tem... E isso aqui? Que Eu não sei. Almeirão. Você não sabe, Cauã? Mas você gosta? Isso, eu gosto. Então, quando você chega no mercado, você olha, eu gosto Eu dessa. Pronto, pega. Uhum. E aqui na gavetinha? Batata,
tem beterraba e limão. Tinha cenoura, mas aí eu fiz o bolo. Me fala, aonde é que eu encontrei proteína na sua geladeira? Ai, Jesus. Sou péssima. Vou soprar, tá? Tá. No iogurte e no leite. Muito bem. Agora me fala, aonde é que eu encontrei vários nutrientes essenciais para a nossa saúde através das frutas e das verduras? No almeirão, na banana e na maçã. Agora me acha outra fonte de proteína que não está aqui, que eu não tô vendo, mas que eu encontrei aqui no congelador. A carne. A Porco, carne. As carnes, seja elas brancas ou não, são fontes excepcionais de proteína. Eu gostei do que eu vi, porque a questão não é a quantidade, pessoal, a questão é a qualidade. E eu encontrei qualidade, encontrei fonte de proteína, encontrei frutas, encontrei verdura. Vocês vão viajar daqui 2 semanas, então não tem que ter muito aqui mesmo, né? Mas mantenha-se assim, tá? Ah, obrigada, fico feliz. Parabéns. Portanto, a sua geladeira está aprovada. Ain't I got you on the back foot? And you know I got you really good. 'Cause there's something deep inside of me I got to be. And if you find it hard to follow me, if I lose you in my jet stream, then you only gotta raise your eyes and see me fly. Don't tell me that I won't, I can't. Don't. Aí eu te pergunto, como é que faz dieta? Como é que faz dieta quando a gente vai visitar a tua casa e você me faz um bolo delicioso desse, hein, Cauane? Obrigado pelo carinho de todos vocês, viu? Toda vez que eu chego na casa de alguém, sempre tem alguma coisa. Não precisa, gente. Eu sei que vocês fazem com amor, mas não precisa, tá? Eu vou assim, olha, de cara limpa, sem esperar nada em troca, tá bom? De verdade mesmo.